Pessoal, beleza? Tá com vocês, é o Hero, velho. Eu tô aqui pra vocês mais um vídeo do canal. E bom, pessoal, dessa vez estamos aqui de volta com a série de criando um plugin de Spliff, sei lá eu como que fala. Bom, eu não tinha mais o arquivo aqui, o projeto do HSpliff. Então eu fiz aqui a main, com as coisas básicas, já que vocês já sabem, que eu fiz no último vídeo também do HSpliff. E só tá faltando os comandos que eu vou fazer depois. Nessa aula a gente vai começar a criar o spliff mesmo, tipo, vamos começar a criar a classe do spliff. E como que a gente vai fazer isso? Primeiro, a gente vai fazer uma classe que chama cubo id, que eu vou deixar para download para vocês aí, que ela vai ajudar a gente na hora de criar o evento. Eu só tenho que achar aqui onde que eu tenho. Ah, cubo id. Eu vou deixar para download para vocês aí depois. Aí vocês pegam e coloquem ela no seu projeto. É uma classe que eu achei aí no Bookit de um carinha aí, o carinha que fez. Não deixei o nome dele. E ela vai ajudar a gente na hora de criar o nosso split. Beleza, o que a gente vai fazer agora? Vamos criar a classe aqui. Split. Vamos criar algumas variáveis. Primeiro vamos criar um ArrayList de string participants igual new ArrayList. Beleza. Vamos criar também uma booleana chamada ocorrendo e outra chamada aberto. A gente vai tipo setar se o evento está ocorrendo e a outra vamos setar se está aberto para os players poderem entrar ainda no evento. Entendeu? Vamos criar mais algumas aqui. Int tempo chamadas, que vai ser o tempo que ele vai ficar chamando, mandando as mensagens e tal. Vamos criar mais um. Acho que só isso por enquanto. Deixa eu pensar. É, vamos criar só isso por enquanto. Beleza. Vamos criar agora aqui um método chamado public void hasPlayer in event player. Tá, isso daqui vai retornar um booleano, boolean participantes ponto, não, vamos fazer um for string participantes if part. Player.getName, echoes in our case, part, return true. Beleza, esse método aqui vai ajudar a gente na hora de criar return false. Ele vai ajudar a gente na hora de verificar se tem um player no evento. Eu fiz um for aqui, um for hash, que vai tipo entrar em todas. Tem uma list de participantes. Eu tenho uma lista de participantes, por exemplo, João, Gabriel, Márcio, etc. O que eu fiz aqui? Ele vai vir, por exemplo, no João e vai salvar o nome João na string na variável part. Aí ele vai verificar se o nome do player é igual ao João. Se for, ele retorna true. Se não, ele vai ir para o próximo nome, que é Gabriel. Vai salvar na variável part de novo, vai verificar se o nome é igual, se não for, ele passa para o próximo. E vai fazendo isso até acabar os nomes que tem na ArrayList. Entendeu? É mais ou menos isso. Tá, vamos criar agora um public, um void addPlayer in event. Vamos adicionar um jogador no evento. Player. If não, participantes.add player.getName
Então eu estou adicionando na ArrayList participantes o player, o nome do player. ADD player, vamos remover o player também, né? Remove player. Ah, foda-se, tá em event mesmo. Só mudar o ADD para remove. Beleza, beleza, beleza. Vamos criar aqui mais uma classe chamada Locations Manager. Vamos criar aqui algumas variáveis: location, saída, camarote, entrada e aguardando. Então a gente vai ter quatro localizações, que vai ser a saída, o camarote, a entrada e o aguardando, onde eles vão ficar aguardando até o evento iniciar. Vamos criar aqui agora. Opa! Alt, apertem Alt SR. Ele vai abrir essa janelinha aqui. Vocês marcam Select All e OK. Eles já vão criar, ele vai criar automaticamente os métodos get e set das variáveis. E vamos criar aqui um. Vamos criar aqui o construtor da classe e vamos colocar saída igual new location hsp.get server.getWord. Vamos colocar de novo hsp.get config.getString locations.saída.word. Vamos vir aqui na config também e vamos criar isso. Locations saída word word x y easy. Pra quem não sabe como faz essas coisas que eu tô fazendo aqui, vejam os últimos vídeos do canal aí, os tutoriais, que eu ensino a maioria das coisas que eu tô fazendo. Então aqui a gente vai pegar o mundo, agora vamos pegar o x, y e z. Começar pelo z, né? Get double locations.z. Agora é só dar um Ctrl C, Ctrl V aqui rapidão. Y e X. Beleza, vamos copiar isso daqui, só vamos mudar o nome da saída. Aqui vai ser camarote. Vamos vir na config também, vamos copiar. Vamos copiar isso. E vamos dar só o nome aqui para camarote. Camarote. Vamos vir aqui, dar um com, vamos selecionar essa linha, dá um Ctrl F, escreve saída e aqui em replace você coloca camarote. E coloca selected lines. Que ele vai mudar tudo na hora que tem escrito saída para camarote. Aí ele já mudou, fica mais fácil. Agora entrada. Vamos fazer a mesma coisa. Camarote, entrada. E vamos vir aqui na config, criar mais um. Entrada. E agora aguardando. Ctrl F, entrada, aguardando.
Aqui estamos lá. Voltando na config. Aguardando. Beleza. Agora vamos voltar aqui na classe Locations Manager. Quando a gente instanciar essa classe aqui, ele já vai criar automaticamente as Locations. Agora vamos fazer o seguinte: aqui no set, na hora que a gente seta a entrada, a saída e blá blá blá, vamos fazer o seguinte: a gente vai setar também na config. E como que a gente faz isso? hsplit.get.config.set locations. entrada.word entrada.get.word.getName. Então a gente está pegando aqui a variável que a gente vai setar depois, e a gente está pegando o nome do mundo e setando na config. Vamos fazer o mesmo para o x, y e z. X, opa, aqui é z, e aqui é y. .get x, opa, aqui é get x. Qual que é o problema? Faltou o parênteses. Ô, caralho, aqui é z, x e z. Beleza, e a gente tem que vir aqui depois e salvar a config. Ponto save. Não, ponto getplot, ponto save config. Aí ele vai salvar automaticamente a configuração já. E a gente vai pegar e vai. Não, tá certo já. Isso. E vamos fazer isso daqui também nos outros. No set aguardando, vamos só selecionar aqui. Entrada aguardando. Não replace. Vamos ter que mudar aqui para aguardando com A minúsculo. Agora no camarote. Entrada camarote. Replace. Vamos mudar o C para maiúsculo, minúsculo. E por fim na saída. Entrada. Saída. E vamos mudar aqui para saída. Beleza, com isso a gente já vai estar com a classe pronta. Eu acho que já tá pronta, né? É, tá pronta. A gente vai vir aqui então agora no hsplit, vamos instanciá-lo aqui. Aproveite. Locations Manager. Locations Manager. Aí. Vamos vir aqui, depois que a gente criar a config. Locations Manager igual new Locations Manager. E colocamos aqui um get Locations Manager. E tá beleza. Agora vamos voltar aqui, criar um, opa, public void start, que a gente vai iniciar o evento. Oh, estralei os dedos aqui do. Primeiro de tudo, vamos verificar se não tem nenhum evento ocorrendo. Ocorrendo. Se não tiver nenhum evento ocorrendo. E vamos colocar aqui também um. Não, só isso. Ocorrendo. Não, vou deixar pra verificar isso daqui quando eu digitar o comando, melhor. Então, quando a gente digitar o comando, a gente verifica se está ocorrendo. E tá beleza. Então, no start, ocorrendo igual a true, aberto igual a true. E bom. Agora a gente tem que criar aqui um runable, um scheduler, tanto faz. E eu vou deixar isso pro próximo vídeo. Bom, eu acho que eu devo ter feito algumas coisas aqui que eu fiz no último vídeo. Mas como eu falei, eu perdi a classe, então eu tive que refazer aqui rapidinho. Eu vou refazer a classe do comando agora, depois pra acabar o vídeo.
E no próximo vídeo ela já vai estar pronta e a gente continua da onde a gente parou. Se você apoia a série, você quer ver, tipo, quer terminar, quer que eu termine a série, deixe o seu like, deixe seu comentário aí falando pra mim terminar a série, dando suas sugestões também. Se precisar de ajuda, entre no fórum Black Hub. Se precisar de um servidor pra jogar 1.5.2, entre no Project 273. Espero que tenha gostado, valeu, falou e até o próximo vídeo.